Oi, padre. Bom dia, filha. Bom ano, padre. Feliz ano novo pra você também. Padre, eu vim por causa que eu decidi uma coisa pra esse ano. Ótimo, filha. Eu estou aqui pra te escutar. O senhor sabe o que eu faço, não sabe? Oh, filha, eu sei. Eu sei, sim. Só que não aguento mais, padre. Tô me sentindo suja. Faz 15 anos que eu sou puta. Ai, não fala assim, filha. Eu não quero mais. Eu quero ficar perto de Deus. Eu quero dar minha vida pra Ele. Tô toda perdida, padre. Dói tanto. Oh, filha querida. Não fica assim. Não chora. Você devia ficar feliz. Olha só. Esse seu arrependimento, essa sua vontade de mudar, é o que deixa Deus feliz. Ele vai te entender, te perdoar e te ajudar, Teresa. O arrependimento é o passo mais importante. E esse passo você já deu, filha. Mas o que eu vou fazer, padre, para ganhar dinheiro? Para ajudar minha mãe? Teresa, você sabe fazer alguma outra coisa? Já trabalhou em algum outro lugar? Tenta lembrar tudo o que você sabe fazer e que pode te ajudar agora. E a gente pensa junto, filha. Mas, padre, eu fui toda a vida todinha. Eu não sei fazer nada. Você vai ter que aprender a ganhar a vida com outra coisa. Eu tenho uma solução que você vai gostar. Jura, padre? Filha. Mas padre não jura. Mas olha, aqui na igreja, nós temos cursos profissionalizantes e gratuitos. Tem curso de costura, de silk screen, de inglês. Tem bastante coisa que pode te ajudar a ganhar um dinheirinho. As aulas são sempre ao domingo, Teresa. Domingo você vem, me procura e eu te encaminho, filha. Domingo eu não posso, padre. Mas por que não pode? Tenho um compromisso domingo, padre, eu não posso. Mas que compromisso, Teresa? É que domingo eu me deito de graça com os presos para aliviar um pouco a loucura deles lá. Eu não posso domingo, padre. Posso. Então, Teresa, sou eu que te peço. Esta noite é você que reza por mim.